Viva pessoal, hoje venho-vos mostrar aqui um Genesis LV3, que é este atomizador reparável do género Genesis, e é um pouco diferente porque em vez de ter a alimentação do líquido para baixo, como estamos habituados, é feita por cima. É um atomizador feito de aço inoxidável e tem um peso considerável. Mas vamos então ver um close-up para vocês verem como é que funcionam as peças e etc. Portanto, temos então aqui a caixinha do LV3. Portanto, uma caixa bastante simples. Portanto, quem faz este atomizador é Electra Pipes. Aqui temos um saquinho com ali dois parafusos, dois polos adicionais. Se perderem os vossos, têm sempre aqui opção. Depois temos o nosso LV3, como podem ver. Este já está montado, foi para fazer o teste e para ver como é que ele se comportava durante este tempo todo. Esta é uma boquilha com uma roscazinha e uma anilha branca. Depois, esta parte de cima desenrosca, tem uma anilha preta aqui na rosca, desenrosca tudo e tem esta garrafinha. Exato, portanto, é esta garrafita pequenina que desenrosca também. Portanto, isto é tudo à base das roscas. Aqui tiramos aqui a garrafita, vamos pôr aqui a garrafinha de lado e temos a nossa mesh aqui assim por esta peça. Depois só aqui chegar, só para ser mais fácil de retirar o tubo. Este tubo é uma anilha, portanto não é da rosca, basta puxar aqui por cima. Aliás, tem duas anilhas, tem três anilhas, tem aqui uma anilha e duas aqui deste lado. Retiramos então isto, como podem ver ali tem um furo, tem um buraquinho e esta peça, portanto ali a wick vai entrar, a mesh vai entrar ali no meio e depois tem um buraco lateral e outro buraco lateral para o vapor sair pelas laterais. Portanto, como podem ver, está um bocadinho sujo porque teve em uso. Depois temos aqui a coil que eu já fiz há bastante tempo. Que estava a pesar até bastante bem e tenho aqui um polo e outro poste, um poste ali mais alto e um poste mais baixo, normal, como já estamos habituados. Tem a nossa mesh oxidada, vou cortar aqui um bocadinho de quental 20. Vamos passar só aqui e dar aqui um bocadinho de calor para que fique mais maleável. E também para queimar algum óleo que possa ter.
Agora aqui vamos ver mais ou menos a altura do polo. Isto fazer da câmera é complicado. Mais ou menos por aqui. Isto é a altura do polo mais baixo. Certo? Vamos por aqui. Eu cortei muito. Já cortei bastante fio. E vamos dar aqui umas voltinhas. Aqui uma. Duas. Três. Quatro. Nem se deve estar a ver nada na câmera. Mas pronto, tenta-se. Lá está, portanto. Estamos aqui com 4 voltinhas. Vamos tentar aqui prender. Eu estou a ficar rouco já. Eu sei que é essa. Prendemos aqui com alguma tensão. Aqui um dos polos. Não vale a pena apertar muito. E o outro, segurando aqui, vamos se calhar fazer assim. Sim, acho que está mais ou menos. Pronto, prendemos ali a cena. Este fora, este fora. Ficou com 3 voltinhas. E agora é ajustar aqui os coils. Caraças, só para fugir à câmara. Vou dar aqui um jeitinho neste coil que fica um bocadinho fora de sítio. Supostamente ali é o I que devia encaixar na parte de baixo, mas se eu fizer com aquele diâmetro não vai entrar na parte de cima, portanto temos de ter aqui atenção aos fios, pode até tocar em lado nenhum. Um ponto 3, pronto, é isto que nós queríamos. Portanto, vamos agora pôr aqui no modo mecânico, isto porque se pusermos no equipamento com oscilação de voltagem é capaz de partir o fio resistente. Vamos dar aqui uns pulsos. Só dar uns pulsos para eu ganhar um bocadinho de. Não estão a ver? Já está ali a acender um bocadinho. Para ganhar um bocadinho de camada por baixo do coil e para não criar hotspots. Aí está. Tudo ao mesmo tempo. Maravilha. Pronto, agora vamos desfazer-nos destes ferrinhos. Temos de fazer um bocadito de tensão. Fazer isto com a câmera aqui é um bocado estranho. Vamos pôr aqui um bocadinho de líquido. Só para ver
se algum tipo de hotspot. É bom. Então temos ali o buraco e temos de ver aqui onde está o buraco de ventilação. O buraco de ventilação tem de ficar na direção do coil. Portanto, se pusermos assim de lado, ele vai, não vai produzir vapor, mas vai dar um throat heat muito alto. Assim é preferível ter então aqui a ventilação sobre o buraco. Já está, já está alinhado, agora é só fazer força, já encaixou. E vamos aproveitar, vamos pôr mais líquido cá dentro. A capacidade, agora não me recordo, mas ponho aí na descrição. Ou então ponho aí uma janelinha a dizer qual é a capacidade. Pronto, não vamos encher muito, vamos para si. Vamos pôr aqui o bicozinho dentro e vamos atarrachar a garrafa. Okay. Vamos aqui um bocadinho de folga, só para passar ali as bolhas de ar. Já está. Quer dizer que já está a fazer o wick. E depois colocamos então a tampa superior. Atarrachamos, mas seguramos esta parte de baixo porque pode girar e o buraco, o orifício de fluxo de ar sai do sítio. E cá está, vamos só aqui aplicar a tal peçazinha, portanto estava a falar, isto é a boquilha de origem e este é um adaptador que tem uma boquilha stainless steel 510 normal, portanto se vocês quiserem utilizar têm de comprar este adaptador. Isto é um adaptador que veio com o Atomizer e lá está. Fica assim. Vamos ver se salva alguma coisa. Já podemos tirar isto aqui. E pronto, temos então o nosso LV3 montadinho e é assim basicamente que se monta. Vamos então voltar para a imagem afastada para ver a review então deste acessório. Bom, estamos então de volta aqui para vos dar a minha opinião sobre este Genesis LV3. Este equipamento é um equipamento que é diferente por vários motivos. Para já, também o equipamento do acessório, podem ver, é bastante diferente. E depois, porque tem o sistema de alimentação por cima. O líquido lá tem, é um líquido 70 PG, 30 VG, vamos ver então como se comporta. Tem um sabor, bastante puro, bastante idêntico ao Dive. A temperatura de vapor é que é uma temperatura fria, mesmo a 9 watts. Eu vou descer aqui um bocadito para 7 watts. Excelente produção de vapor, sabor bastante bom, temperatura, nem com 9 watts fica, perdão, morno, não fica, portanto é um vapor frio, muito idêntico, vamos lá ver,
talvez a um E. Portanto, o sabor não tem nada a ver. O sabor é um sabor bastante líquido. Não tem aquele sabor a plástico dos egos. Mas, lá está, em termos de vapor, quem gosta de vapores quentes, não, este atomizador não é uma opção. Para quem gosta ou não se importa de vapores mais frios, é sim uma boa opção. A boquilha, se tirar aqui o adaptador 510, a boquilha 510, e puser aqui a boquilha de origem, eu não gosto muito deste tipo de formato de apito, ou seja, o whistle tip. Mas vou só vaporizar para vocês verem que funciona também bastante bem. Também muito, muito, muito bem. E é isto, portanto, basicamente, positivos, stainless steel, aço escovado, um aspecto bastante interessante, um peso também bastante considerável, bem, impõe respeito. Em termos de outro positivo é o sabor, que é bastante limpo. Depois negativos é o tamanho, acho que é bastante comprido para um atomizador, mas como tem aqui esta parte de cima com a garrafinha, é necessário ter este tamanho. O polo central, o tal parafuso, se desenroscarmos e enroscarmos muitas vezes, o parafuso acaba a ir por dentro, portanto temos de retirá-lo para fora de vez em quando. E o vapor ser frio, portanto são estes os pontos negativos. É isto, basicamente. Portanto, se tiverem curiosidade em ver este acessório veio perdão, da intaste.de. Se quiserem passar lá para ver o equipamento, estão à vontade. Por mim é tudo. Espero que tenham gostado da review. Forte abraço e até à próxima.